Olá amigos do Mercado Livre, estou aqui dentro do meu Civic LXS 2008. Vou estar fazendo para vocês a demonstração do meu produto. Vamos ligar o rádio. Vou estar apertando aqui a tecla CD auxiliar. Tecla CD auxiliar uma vez. Ela vai mudar para CDC, como vocês podem ver, significa CD Charger. Ele agora está funcionando no módulo USB. Está aqui com o LED aceso, lá, indicando o funcionamento do produto. Ele está conectado atrás do aparelho de som ali. Eu estou aqui com o porta-luva rebatido. E aqui tem a tomada auxiliar. Temos a tomada auxiliar e a minha porta USB, que eu estou usando o adaptador de cartão mini USB. Como vocês podem ver, o produto funciona, a qualidade é boa. Navega por pasta aqui na tecla Disque Mais, Disque Menos. Ó. Como vocês podem ver, ó, mudei a pasta. Aqui eu tenho as demais funções do rádio, como música para frente e música para trás. Vocês podem ver, ó, apareceu o track 2, música 3. Na pasta 5, vou mudar a pasta. Ó. Então o produto realmente funciona, é um produto de qualidade muito boa. Nenhuma adaptação, painel original no meu New Civic. Não é necessário ter CD dentro da unidade. Estou retirando o disco. Vocês podem ver. O produto realmente funciona. Produto de qualidade. Eu deixei aqui o meu dentro do porta-luva. E tá aqui, ó. Vou estar tirando aqui para vocês verem a USB, ó. Aqui, ó, temos a porta USB com o meu pendrive. É isso então, amigos. Abraço, boas compras.